Vocês que estão acompanhando essa matéria chegou exclusiva através do nosso grupo do WhatsApp, Programa do Fogaça, através do número 9231-9050. Se você queira participar do nosso grupo, manda mensagem que nós vamos adicionar você no grupo. Então essa matéria está sendo feita no bairro Teixeirão. Percebemos que pela imagem lá nos fundos, os moradores estão cobrando uma agilidade da prefeitura do município de Porto Velho para tentar resolver esse problema. É um problema fácil de resolver. Esse problema ocasionou, quando fizeram esse asfalto, não fizeram o asfalto com drenagem, não colocaram, não cavaram o asfalto para ficar um negócio bonitinho. Infelizmente, hoje os moradores se sentem prejudicados. Você que queira fazer uma matéria, você que queira fazer uma reclamação, ligue no nosso número 9231-9050 ou então faça como essa senhora mandou uma mensagem através do grupo. Nós adicionamos ela através do grupo do WhatsApp do programa do Fogaça. Está aqui, a matéria está sendo feita. Esperamos que hoje a Prefeitura Municipal de Porto Velho coloque no cronograma do calendário deles para eles virem tentar resolver esse problema que está causando grande transtorno para quem mora neste local. Nilcélia, uma das moradoras mais prejudicadas que mora nesse trecho, é a senhora. Sim, por causa que quando a gente chove, basta chover uns 20 minutos aqui nesse local aqui, a gente não tem como entrar aqui, né, no portão de casa. Aí às vezes a gente deixa o carro do outro lado para vir abrir o portão, porque olha só, a água, né? Aí no local aí como é que fica. Antes, quando não era asfalto, também não tinha essa lagoa igual tem aqui. Eles resolveram fazer o asfalto. Muito bom o asfalto, porém, não foi feito com drenagem, né? Aí nós temos esse problema aí hoje. Quando fizeram esse asfalto, não colocaram a drenagem? Não colocaram a drenagem. Por quê? Se fizesse pelo menos, igual a gente vê em outros lugares, fazer um corte no asfalto para a água escoar, né, para lá. Mas não foi feito nada disso. Só o asfalto sem drenagem mesmo. A senhora mora no bairro Teixeirão. Qual é o nome dessa rua com a paralela? É Sheila Regina com Shirleane. Para a senhora entrar na sua casa, a senhora, percebendo que a senhora tem carro, a senhora tem que deixar o carro aonde para abrir o portão? Sempre eu deixo o carro do outro lado da rua, do outro lado da minha casa, no caso, para entrar no portão. Sabe? Atravessa a rua, vem, abre o portão, aí volto lá, busco o carro e põe para dentro. Ontem, em Porto Velho, deu uma chuva muito forte. E isso causou esse transtorno ou qualquer chuva já acontece isso? Não, é qualquer chuva. Qualquer chuva acontece isso aí. Choveu alguns minutinhos, já está esse transtorno, entendeu? Igual, mesmo que não chove bastante, igual ontem choveu bastante, tudo bem. Mas mesmo que chove só um pouquinho, já tem esse transtorno. Eu já não posso entrar. Eu tenho que entrar pelo lado para chegar até o portão da minha casa. Essa água, para ela escorrer, para ela sumir, ela demora muito? Ela vai de uns 2 a 3 dias. Sol quente? Mesmo sol quente, 2 a 3 dias, que ela demora, né? E agora que fizeram, que a Caerd colocou esse buraco aí na frente, aí ela ainda tá vazando aí pra dentro, mas antigamente demorava mais ainda, às vezes uns 4 dias pra escorrar essa água aí. Finalizando nossa entrevista, deixa uma mensagem pro poder público. Eu gostaria que o prefeito desse mais uma atençãozinha pra nós aqui. O prefeito está trabalhando bastante, a gente entende isso aí, né? A gente está vendo, mas deixa uma atençãozinha para a gente aqui também, nessa água aqui, para nós. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.